família Ítalo Santos! Oi, gente, eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal! Sobe, desce, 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 sobe, desce. Dá um frio na barriga quando a tua bunda mexe. Eu sei que vocês amam uma competição aqui no canal e a gente trouxe essa competição. Duas turmas maravilhosas, vem pra cá, família Loures! Eu sou família Loures, mas hoje eu sou imparcial, hoje eu estou apresentando, mas não sei de nada. Não sei o que vem aí do valor das músicas, mas vai ser uma competição maravilhosa. Então assistam todos os episódios, tá? Teremos três provas incríveis, então não perca. Já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures, temos vídeo todos os dias. 7 horas! Sábado, domingo! Meio-dia! Toda terça e sexta. Vem pra cá, Ítalo, vem cá, maravilhoso. Gente, eu amo. Ele foi lá no pódio, uma entrevista incrível. Foi 3 horas, minha gente. Não é? A gente falou, falou de tudo e mais um pouco. Um monte. E aí a gente já falou, não, vamos marcar de gravar a competição. Ele falou, a gente é competitivo. Falei, pois nós também. Então vamos fazer acontecer. Vamos ganhar hoje. E tá fazendo. Então apresenta a sua turma, apresenta seus filhos aí pra nós. Qual é seu nome, garota? É, Camerinho, garoto. É, Kevin. Hi. Dani. Renatinha Cabum. Euro e eu, Ítalo, maravilhoso. Bom, do lado de cá temos família Loures, se apresentem. Carol. Tomás. Júnior. Jean. Lucas. Ayla. Ricardo. Travado. Você tem uma talarica aí? Nós temos um talarica aqui também, tá? Você comeu, eu vou pagar as cegas. Duas pessoas competindo do lado de cá, duas pessoas competindo do lado de lá. Então, partiu. Já estamos aqui na primeira prova. Olha essa mesa maravilhosa, gente. Temos aqui a Coca, pelo valor que vocês estão vendo aí. Os chips, no valor que vocês estão vendo. Paçoquinha, bombom, chocolate, bolinho e achocolatado. E o que que acontece? Tem 3 negativos, são 7 coisas. 3 negativos e 4 positivos. Puta merda. 3 negativos. Pela família Loures está participando aqui, ó. Carol e Lucas. E aqui, na família do Ítalo. Pé e Kathleen. Não. Não! Pé e Camila. Bonito, cara! Eu tô querendo, eu tô nervosa. Eu e Ítalo estamos aqui só pra dar os, tá, sabe? Os palpites. Então, 5 minutos pra cada um. Vocês querem começar ou querem que a família Loures comece? Eles começam. Quem quer começar daqui? Eu começo. Lucas começa. Eu começo. Carol começa e depois, quem vai? Eu. Ela e eu. Tá. Depois Lucas. Depois, beleza. Ok. Então, definido. Vai ser intercalado, um de cada. 5 minutos pra cada um. E vambora, vamos começar. Qual que é a sua estratégia, Carol? A mesma de sempre, né? Seguir meu coração e meter bronca. Então, 1, 2, 3. Foi! 5 minutos! Foi que foi, Carol começou no achocolatado, pegou uns chips, já acabou o achocolatado. Ai, ai, ai. Vamos, Carol. Isso, lá vem, mas devagar demais. Vamos, Carol. Muito devagar. Não faça isso. Meu Deus, o que é isso, Brasil? Pegou o segundo achocolatado. Mulher, tu tem uma unha desse também, porque tu não furou com a unha. Gente, eu quero ver como vai ser essa competição, porque eles estão prometendo. Eles estão prometendo comer muito. É o quê, Ítalo? Nada, eu acho. Vai ter que... Então, ah, o Ítalo... 5 minutos, deixar... já tá em 4 aí, viu? 4. Tá 4 minutos. 4 minutos e 7. Carol, tá acabando o segundo achocolatado dela e o primeiro chips. Ai, ai, ai. Loucura. Foi, acabou o segundo. 3 minutos e 48. E acabou o chips. Deixa eu ver. Acabou. Foi pro segundo. É,
gente? A competição tá competição. Lembrando, gente, que não é somatória. São duas chances pra cada time, tá? Então vamos supor que a Carol fez 10 e o Lucas fez 20. Vai valer a nota maior do grupo, 20, entendeu? Lá, um fez menos 10 e o outro fez 50, vai valer a maior nota. Não vai ser somatória, ok? Porque somatória um pode prejudicar o outro do mesmo jeito que pode ajudar. Então fica ruim, entendeu? 2 minutos e 49, tá chegando a metade da prova. O Ítalo tá pensando ali no planejamento da prova deles. Depois terminar esses dois, você já tem uma mesma quantidade que o outro meu. Tá. A gente já ganha dela pra sempre, tranquilo. Tá. 2 minutos, 2 minutos e meio. Chegamos à metade da prova. Carol fez 2 todinhos. E ela só tomou 3 todinhos. 2 chiques. Yes! Parabéns! Eles estão tentando entrar na sua date, Carol. Nós estamos tentando, mas já entramos faz tempo. Só isso? O quê? Não vê? Nem parece, tá comendo besteira. Você chupou nesse cara bem rápido. Não estranha. Fico bem tranquilo. Igual vocês fazem com meu dinheiro. Fazia, tá na roça. Igual você faz comigo pra ir pro lugar, só fazer de graça agora. Tá tudo aqui, ó. Fala pra mim só. Meu olha, Deus. Olha, você te dá unha, tu foi falar, ó. Isso, entrou na mente dela, hein. Ei, mas vai derramar, vai. Tu entrou na mente dela. Cadê? Pode, tá não, ó. Um golinho, um com é isso. É, você vê. Um pigo. Consegui o coração. O coração dela é bom, ramo de todinho também, viu? Que isso? Um, dois, três, quatro todinhos. Dois chips, tá no quinto todinho, acabou o quinto todinho. Cadê o tempo que não acaba não dela? 1 minuto e 29. Como é que você no todinho? Eita. Eita, papai. Ela gosta, né? Boa, Carol. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que ela deve ter ficado com meu dia todo e ela tá comendo desse tanto. Acabei de almoçar, menina. 2 pratos. 1 minuto e 13. Bate forte com você. Ai, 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 meu Deus do céu. 4, 3, 2, 1 minuto. Acaba o minuto. Ô, meu Deus minuto. Do céu, quantos segundos falta aí? 57, 56, vou contar, 54, 53, 52, 51, 50. Nossa, ela entregou. Ela entregou. Olha o look isso, dela. Isso, olha meu look, olha, mulher. Olha meu look, ó. Tá lindo, ó. Olha mais. Porque eu só arrumou um pouquinho. Toma um pouquinho só, assim, quem é que foi de vocês? Quem é que vai é aqui? Camila. Camila, por favor, mostra que tu é minha filha, tô. Não, vai pegar. Ei, meu amor, você tá achando que você é quem? Tem que deixar os podes pra nós aqui também, viu? Tem mais pra repor? Ah, então tá bom. E ela tá sabendo de muita coisa, acho que olha, tá aqui vai, no vai, canal. Vai um pouquinho tempo, termina nós ou termina? Nós somos sérios. Eu não sei nem o preço que tá indo. Botaram depois. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cinco, seis, sete, oito, nove todinhos e 2 chips. Próximo. Qual a sua estratégia, Ká? Mas só pela paçoca, não sei nem o que eu tô falando. Eu vou pelas paçoca, engolindo com coca, depois vou vir pra cá. E acho que vai eu vou um desse, um pra desse, brilhar. Depois vou nos um estalinho. Então, beleza. Então, preparada? 1, 2, 3, foi! Eita! Camila, pelo amor. Meu Deus, mas... Não, ela perdeu 5 segundos da vida dela. Foi, uma paçoca. Dó, ela já tá abrindo. Ah, enquanto mastiga, já abre. Olha ela. Não faz isso, não. Gente, mas tá difícil de abrir. Deixa eu ver se é tão difícil assim, gente, de abrir. Nossa, amiga. Ó, eita. Caramba! Caramba! Ela é boa no gole, viu? E ela é boa no gole. Tá pensando, paçoca, tu deixou aqui? Ah, paçoca aqui. Ah, eu paçoca aqui, Camila. Eita! Continua a disputa. Eita, eita, nós. Ó, tá arrepiando. Você tá doido? Foi um bombom. Gente, gente. Ela... Vai, Camila. Tá vomitando? Vai vomitar? Voltou. Só um pacotinho, mano. Gente, o que foi isso que ela bebeu na coca? Meu Deus do céu. Chocada. Já brilhou. E ela tá bebendo o todinho na paz, na tranquilidade. Camila, não tem paz não, viu, gata? Bateu. Não dá, para. Parou? Não. Parou.
Pega um guardanapo pra ela. Vai com calma, amiga, vai com calma. Vou passar aqui, ó. Vai, vai, um arrasou. Meu Deus. Tem parado, não vai dar não. Para não, amiga, você tem 2 minutos e 40. Camila, pega um bicho desse, vai que sei lá. É difícil de engolir isso aqui, ela é mais rápida com a coca. Dá pra engolir a coca, mas é só um minuto. 2 minutos e meio, chegou na metade da prova agora. Você tem mais 2 minutos. Vai, Camila. E meio. Mais uma coca, vai com calma. Camila, né? Cadê a Camila? Tomara que essas cocas sejam positivas. Pelo amor de Deus. 4 cocas. Você tem 2 minutos. Não acabou o tempo, não. Mete aqui, ó. Pega um desse, tá pagando. Não aguento, não. Encheu. Eu falo. Quem fala muito não faz nada. Olha! Olha, cara! Eu falei que mineiro come quieto. Mineiro chega caladinho, faz acontecer. Nossa, agora ela tá entrando na sua mente. Agora ela tá entrando na sua mente. Du, entrou na mente. Camila, não me preocupa não, Camila. A gente entende, tá? Preocupa não, que tem gente que não aguenta mesmo não. Aguentou, não aguentou. É, não aguentou, não aguentou. Tipo, não força não. Não força não, porque é saúde, pelo amor de Deus. 1 minuto e 30. Força não, que eu já passei mal em vídeo. Foi, desse esgotou, negócio não. Esgotou, já pula, ela já esgotou. Já? Já. Vai entregar seu tempo, então? Entregou. Então, parabéns, palmas pra ela. Ela arrasou! Ela fez 3 paçocas, 1 bombom, todinho não acabou, 4 cocas. Próximo. Nossa, a barriga dela tá até estufada, coitada. Tá mesmo. Ah, o estômago tá estufou assim, ó. Lucas, qual a sua estratégia? Minha estratégia vai ser no bolinho, ninguém foi nele, né? E eu creio que ele é bem positivo. Então, beleza. 1, 2, 3, foi! 5 minutos foi! Depois eu falo o que eu acho. Eu acredito no bolinho. Eu acredito, assim, que ele combinou. Mas sabe o que que é? Eu achei que vocês iam fazer, tipo, a mesma coisa pra poder ter quantidade. Então, só que como não somos dois... Ah, entendeu? Não vale fazer a mesma coisa. É o que a gente tinha conversado antes de começar. E quando eles falaram que eu ia começar, o Lucas ficou meio assim, eu falei, Lucas, é muito bom, porque a gente encurrala eles na estratégia. Porque eles têm que fazer o que a gente não fez. Ou fazer mais do que a gente fez. E ela arrasou. Ah, mulher, vamos chegar no final, né, mulherzinha? Não, quando vocês falaram assim, eles começam, eu falei, nossa, ainda bem. Porque aí a gente encurrala eles. Se eu fizer, por exemplo, 8 todinhos, eles têm que fazer 9. Foi um bolinho, foi uma paçoca. Tudo estranho, elas comendo. Ela é bichinha, ela comeu nada, ela só tá falando ali. Ela comeu, ela não comeu nada. Falar é bonito, agora é comer, né, querida? Você tá bem, Ká? Tô. Oxi. Tá. Já tá recuperada. Tô pronta, já tá. Próxima coisa aí. Próxima prova aí. Uhum. Gente, o Ítalo vai voltar com o canal dele, né, Ítalo? Vai voltar com o canal dele, aí nós vamos gravar depois mais também lá pro canal dele, viu? É a nossa vez de aprontar. Até falei com ele aqui pra gente fazer, mas ele ainda não vai voltar. Eu tô com medo dele. Ah, tá. Achei que ele tava no primeiro ainda. Já foi 2 bolinhos, uma paçoca. Quanto tempo tá? 3 minutos e 37. Ele já gastou 1 minuto e meio. Já gastou 1 minuto e meio. Vai ser junto? Você não ia focar só nenhum? Não vai somar. Você não ia focar só nenhum? Véi, se você foi no bolinho e na coca, vai só no bolinho e na coca. Duas chances, não fica comendo de nada. De cada 40, vai valer. Porque se esse aqui é negativo, você perde no outro. Você fez menos 50, eu tô pensando. Não vai, não esse não, véi. Desiste dele. Já vou até deixar aqui pra vocês não perderem, que a próxima prova vai ser um complete a música. Quem errar, cai na piscina, tá? Então, se liga que vai. Não perca, não perca, gente. Cara, vídeo todos os dias aqui no canal, 7 horas. Foi um bolinho, 2, 3. Um bombom, uma paçoca. 2 minutos e 40. Acabou a coca. Gente, ele até fecha a coca. Ele tá tomando café. Ele tá tomando café, porque até fechar a coca ele fechou. Você quer um guardanapo pra limpar a boca? 2 minutos e 24, passou da metade da prova. Gente, deixa eu saber só uma coisa aqui. Ele tá calmo. Alguém tá calmo. Sabe me informar? Pode fazer número 2 no ônibus? Eu vou embora de ônibus depois de ter tomado 8 todinhos. Ô, gente. Então tá bom. Não vou saber te dizer. Misericórdia. Mas se eu tivesse o ônibus, eu não ia gostar de alguém. Número 2 do ano. Pois é, a gente já não perdia. Quinto bolinho. Mas só o negócio que eu quitei no ponto negativo. Eu dar nada. Não, mas tu tá me dando estratégia aqui que ninguém sabe. Tu é muito competitivo. Eu confio em vocês. Gente, eles ainda estão pensando até os 45 do segundo tempo em trocar e ser o Ítalo que vai pra prova. Eita aí. Bom, tá bom. Essa culpa você não vai carregar, né? Mas, gente, agora eu vou confortar vocês um pouco. Porque, assim, a gente pode ter pegado com 8 todinho negativo. Isso é muito triste. Deus queira, né? E vocês podem vir e pegar uma coisa, tipo assim, comer 5 de uma coisa muito positiva e estourar, entendeu? Por isso que é comida e comida, é quantidade e sorte. Pegado a coca, que a coca seja positiva, né? Últimos segundos, 25 segundos. Não, não, não vou ser. Ele comeu só 4 bolinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Foram 7 bolinhos.
se ele acabar com esse. Passado... E 10, 9, vai, Lucas. Olha, tá dentro do bolinho. 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não terminou, viu, querido? A coca não acabou. Não, mais uma foi. 1, 2. 3, 4, 5, 6 e 7. Uma paçoca e um bombom. Próximo. Sua estratégia. Meu amor, vou dar a dica aqui não. Então, vou só comer. Mas acabou, será o último. Ah, mas mesmo assim, não serve não. Não vai falar. Só sai me pegando. Vai, não vai falar, vai fazer. É. Então vamos lá, 1, 2, 3, 5 minutos. Foi! Vai, Tete! Vai, Tete! Vai, Tete! Mostra o que tu faz com o meu cartão. Duas, isso, bora! A melhor! Três. Mas nem 5 paçoca, tu não dando uma mãe na paçoca. Quatro. Meu Deus. Se você for negativo, eu estouro tudo isso. Eu sinto uma boa nessa história, não. Ah, foi quantas, hein? Quatro. Boa, né? Até. Coloca aqui nesses bichinhos, Sony, vai. Tá tão bonitinho os bichinhos. Ai, vai, o que que eles deixaram esses três aqui com coisa boa? Ai, engoliu? O motivo de eu não ir na paçoca. Essa coisa tá muito difícil de engolir. Tá tremendo. Tá parecendo eu competindo. Ó. Acabou. Foi o todinho. Eita. E quatro paçocas. Quatro paçocas. Miga, sabe que tem, amigo, tem, sabe, tem espaço, ó. Tá que nem tá tentando. De novo, tu errou, cara. Dois. Isso é uma delícia. Você pega, toda vida que termina de almoçar, você pega 5 e come 5 depois de um almoço. E dois bombons, um todinho. Quatro paçoca. Não, ela tá aqui já. É porque ela passa pro lado de cá. É. Acabou não. Tem metade ainda. É porque você vira tá, e tá com. Agora sim. Agora, ainda tem aquelas. Não, acabou. Tô brincando. É por isso que eu tiro o negocinho. Como a gente vira, desce o líquido e vai. E ele foi no Kit Kat, tá? Ninguém tinha ido. É uma jogada boa, porque ninguém foi. É porque tudo aqui, gente, é 50-50. Pode ser positivo, pode ser negativo. E aí você vai bem e não vai bem. 2 minutos e meio, chegou na metade da prova agora. Que maldade comer o Kit Kat assim. Ué, é porque é bonitinho cortar um por um. E comer um por um. Bonita. Mas é uma competição, então vambora. Vale, tá valendo. Quando tá valendo, tá valendo, né? Um Kit Kat. Tá aguentando mais não. Você tá bem pra caramba, tá? É, quatro paçocas, um todinho, dois bombons, um Kit Kat. Tá aguentando mais não. Tá com a boca. Nem de nada, engole primeiro. É, cala sua boca. Ó, foi no bolinho, tipo. Foi num bolinho. Não, tá muito isso. Manda escorregando. Pega outro. Eita, caramba. Tem dois e um minuto. 1 minuto e 20. Tá escrito meu Deus. Pega com o todinho, já foi todinho. Eita, como come. Tira a babada, né? Ai, eu não tô aguentando nem ver o todinho mais. Puta merda! Eu vi o Todinho derramando e me deu até uma dor de cabeça. 53 segundos. Não, cara. Vai, Té! Quanto tempo? 33 segundos. Bora, Té! Como mais paçoca, só mais uma. Acabou com o segundo Todinho. Meu Deus! Tô repugnando, só de ver o Todinho. Quando tu tiver comendo uma, tu já abre a outra. Isso! Mais uma paçoca, quinta. Tô arrepiando toda, só de ver o Todinho. Olha aqui. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou, você arrasou, cara. Olha aqui. Ele é uma melhor. 2, 3, 4, 5 paçocas, 2 bombons, 2 todinhos, 1 Kit Kat. Vai, moça, velho, espantou, né, Rosa? Vambora, faz as contas, Productions, e vamos saber quem levou. Vamos saber quem ganhou, mas antes, deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, porque temos vídeo todos os dias! Sete dias! Domingo! Meio dia! Vamos! X, terça e sexta. Bom, seguinte. Vamos lá, deixa eu ver os preços. Deixa eu ver os preços. Ai, ai, ai. Querem saber o negativo já? Vai, vai. Negativo. Nossa. Comeu muito. Ah, comeu muito mal. Vai negativo. Calma. Negativo. Tava zoando. E negativo. Eu tô me mandando pra faca.
Veja bem, resultado. Carol fez 38 pontos. Carol. A Camila fez 7. Lucas fez 3. Nossa, agora foi eu. Ah, ganhei de tu. E Zé fez 50. Esse engolindo com esse, lembra? Aí eu falei, meu Deus, eu te fiz muito compulsivo na paçoca. Olha, para aqui, eu levei 5 copos, que não foi negativo, por favor. Olha, parabéns a todos, vocês arrasaram, entregaram muito, todos comeram demais. Foi aquela angústia o tempo todo, quem quer ganhar. Vocês saíram na frente do placar, mas teremos 3 provas. O jogo pode virar pra Família Lourdes. Família Lourdes é que ganha, hein? Família Lourdes, eu sou imparcial. Eu sou imparcial, eu sou apresentadora. Meu sangue é Família Lourdes, mas eu sou imparcial. Eu tô falando que vocês ainda não podem desanimar. Jamais. Pode provas, podem revirar. Pode e vocês não podem relaçar. A família então Santos é muito competitiva, mano. Você não tem noção, entendeu? Aqui... Se for, essa aqui eu acho que era mais complicada. Se vencermos, as outras são tranquilas. Uma sorte, né? Então vambora, vamos pra segunda prova. Eu te encontro no próximo vídeo. Um beijo, tchau!